empresa decretou falência e quando o poder público tomou conhecimento de que a empresa não prestaria mais serviço, já não existia mais prazo para que isso fosse que ocorresse. E aí sim, porque a empresa já teria esse ano inteiro para fazer, para cumprir o contrato. Então, quando estivesse próximo do momento onde a gente tivesse que fazer esse processo licitatório novamente, seria feito. Só que isso foi, aconteceu antes, né? Então a gente realmente foi pego de surpresa. Existem outros mecanismos, mas que não são viáveis, né? Contratação a título precário por uma situação de emergência. Isso não é legalmente sustentável. Isso mostra mais uma incapacidade nossa de se adequar a certas situações. O contrato da empresa que fazia a gestão anterior da parte de vigilância, né? Toda a parte dos vigilantes patrimoniais das unidades começou em 1º de maio. E o processo para recontratação, ele é moroso, né? Ele tem toda uma questão de elaboração digital, de termos de referência, de publicação e o processo licitatório. A gente está exatamente agora na parte de processo licitatório. O recurso já foi aprovado, a gente já teve o conselho que faz a aprovação do recurso para as unidades, já fez essa aprovação e agora a gente já precisa fazer a parte do processo licitatório. Eu acredito que no máximo, num mês, a gente já está com a vigilância retomada das unidades.